Graça e paz. Graça e paz. Primeiramente, eu quero falar que nós recebemos vários pedidos de orações que vêm pela internet e também algumas pessoas que procuram saber alguns aspectos. Nós temos uma aqui que vem do Rio Grande do Norte, e da irmã Lúcia. Ela gostaria de saber se a Bíblia fala alguma coisa sobre os enfeites de Natal, pois não vi nada a respeito, e minhas filhas acham bonitas e querem colocar em casa, mas temo de estar fazendo algo que não vem agradar a Deus. Bem, essas coisas todas, elas têm uma história, elas vêm de um tempo ligada em várias culturas. Tanto as árvores de Natal que vêm desde os babilônios em busca da árvore da vida, como todas as enfeitarias, as guirlandas, os pendurucalhos todos, eles são agradáveis diante dos olhos, mas eles não têm base bíblica, como não tem base bíblica a celebração do Natal. Isto surgiu depois de Constantino. O primeiro Natal que tem registro na igreja foi em 325, no ano do primeiro concílio de Niceia, na história da igreja. Antes disso, não se tem notícias de Natal. Natal hoje é uma festa pagã em toda a sua extensão. Toda a sua extensão. Com Papai Noel, que é figura de os velhos, várias lendas. Eu não vejo nenhuma, vou ser um pouco assim categórico, mas eu não vejo nenhuma base para as festas. Nenhuma base. Porque a Bíblia diz que não há mais nem sábados, nem dias de festas, nem lua nova. Porque todos os dias hoje são festa para aquele que está em Cristo Jesus. As festas eram colocadas dentro de um contexto anual e havia uma série de lembranças. Aquele que saía lá do Egito, então lembrava da Páscoa. Depois, as pessoas que viviam da agricultura tinham a festa do Pentecostes. Eram festas ligadas à agricultura e à... Hoje nós temos a realidade. E a realidade é Cristo. Ele é o tudo. Ele é a festa da segunda, da terça, da quarta, da quinta, da sexta, do sábado e do domingo. Ele é uma realidade presente. Aquilo tudo era sombra diante daquele que havia de vir. Havendo Deus outrora falado de muitas maneiras aos pais pelos profetas, nos falou nesses últimos dias pelo Filho, a quem constituiu herdeiro de todas as coisas. Aquele que tem o Filho tem tudo. Ou não é verdade isto? Então, eu não, pessoalmente, eu não vejo nenhuma... Eu vejo que são movimentos que se colocam dentro da história da igreja para animar as pessoas. Aí tem aquela festa, daquele tal coisa, daquela coisa lá. Isso faz um movimento, mas nós precisamos de fato da grande realidade que é Cristo. É conhecê-lo e o poder da sua ressurreição.
e conformando-nos com ele na sua morte, para de alguma forma alcançarmos a ressurreição dentre os mortos. De modo que minha irmã Lúcia, lá na nossa casa eu não tenho feito, vou pregando aqui, a minha mulher vai escutando, ela vai tirando as coisas, nunca obriguei nada. Aqui na nossa comunidade, graças a Deus, já não tem mais árvore de Natal. Mas foram anos, eu nunca disse que não se deveria colocar árvore de Natal. Pergunte ao Senhor, busque no Senhor e deixe o Senhor falar com o seu coração. Ele é muito prático, é muito prático. Eu estive em São Paulo essa semana, na quinta-feira, num grupo, falando para um grupo, e uma irmã veio perguntar para mim, o que o senhor acha de tal coisa, assim, assim, assim. Eu digo, olha, eu estou cansado de horóscopo, estou cansado de consultar profetas, de buscar saber o que, que as pessoas acham. Para de ficar atrás de gente. Vá para a presença do Senhor, minha irmã, e procure saber isso. Eu posso lhe dar uma orientação, mas essa orientação vai simplesmente satisfazer uma coisa. Por que a senhora não busca a presença do Senhor? Ela disse, é mesmo, né, pastor? Digo, nós temos hoje, fazemos até, o pastor fica sendo o centro de dizer às pessoas. Vamos embora buscar na presença. Posso ir com a irmã junto? Se a senhora quiser, eu sento aqui. Nós dois vamos pedir ao Senhor que oriente a sua vida. Mas o Senhor é que tem que nos dirigir, minha gente. Ele é que tem que nos orientar. E ele não tem telefonista no meio, não. Ele não tem esse serviço de... Como é que se chama esse serviço? Telemarketing, não. A linha dele é direta. Você pode falar com ele cara a cara por meio de Jesus. E pode resolver suas questões. E se o Senhor disser assim, tira, tira, minha irmã. E se ele não disser nada, toca para frente. Não vai entrar na cabeça de homem, não, que você vai se prejudicar. O Barba falou aqui de presente velho, eu fiquei admirado, Barba. Dá calção velho de jogador de futebol para um menino de 10 anos? Menina de 10 anos. Olha, eu me admiro de Deus. Deus disse assim, não deu certo, mas eu faço novo. Eu vou dar uma coisa nova para a pessoa. Eu vou dar um novo coração. O coração ficou sujo. Velho, eu não vou limpar coração, não. Eu vou trocar, vou botar um novo, e dar-vos-ei um coração novo, e tirarei esse coração de pedra, e darei um coração de carne. Irmãos, é tão lindo ver como Deus tem uma ideia tão bonita de dar, eis que faço novas todas as coisas. Irmãos, a gente às vezes fica pensando, quem é a noiva de Cristo? Quem é a noiva de Cristo? Não! Não é a igreja. A igreja faz parte da noiva de Cristo. Foi com a alção do Corinthians. Ainda mais do Corinthians. Se fosse pelo menos dos Fluminense, né? Mas olha, eu vou só deixar uma pipoca na cabeça de vocês. A noiva de Cristo é a igreja. A igreja faz parte da noiva de Cristo. Você quer ver quem é a noiva de Cristo ou nunca vi na Bíblia? A gente lê a Bíblia tão rapidamente que nem vê. Então vamos embora, vamos só rapidinho. Apocalipse capítulo 21, versos 1 e 2.
sou eu mesmo que tenho que ler, né? Porque não tem leitura. Não, é que eu esqueci que é de manhã. Apocalipse 21. Vi novo céu, nova terra. Pois o primeiro céu e a primeira terra passaram e o mar já não existe. Vi também a cidade santa, a nova Jerusalém que descia do céu da parte de Deus, ataviada como noiva, adornada para o seu esposo. Verso 9. Então veio um dos sete anjos que tem as sete taças cheias das últimas sete flagelos e falou comigo, dizendo: vem, mostrar-te-ei a noiva, a esposa do Cordeiro. E me transportou em espírito até uma grande e elevada montanha e me mostrou a santa cidade, Jerusalém, que descia do céu, da parte de Deus. Quem é a noiva? É a Nova Jerusalém. É a cidade. Mas nós vamos um dia estudar por que que Caim construiu uma cidade e botou o nome de Enoque. E o que é a cidade Nova Jerusalém? E como ela foi formada e como ela é formada e quais são os seus fundamentos? Para a gente não ficar dizendo coisa que a Bíblia não diz. Porque nós temos na noiva do Cordeiro gente que vem desde os tempos de Abel até Noé. Desde os tempos de Noé até a morte e ressurreição de Jesus Cristo. E desde os tempos da morte e ressurreição de Jesus Cristo até a sua segunda vinda. E depois aqueles salvos que serão salvos no milênio, e na grande tribulação e no milênio. Todos estes irão fazer parte da Nova Jerusalém, a noiva do Cordeiro. Deus tem muito mais coisa do que nós achamos que somos. Precisamos parar, baixar a bola e assentar e ter cuidado. E Ele faz novas todas as coisas. Deus é um Deus de novidade, coisas boas, novas. Ah, Barba, você falou de uma coisa também que eu achei interessante. Presta atenção. Algumas pessoas estão dizendo que dízimo é coisa do Velho Testamento. E que a igreja não tem que ficar com dízimo. Dízimo aparece no Velho Testamento, a primeira vez. Mas não é da lei, como estão dizendo. Dízimo é coisa da lei, não. Dízimo é do sacerdócio de Melquisedeque. É do sacerdócio de Melquisedeque. Abraão foi o primeiro a dar dízimos registrado na Bíblia. E deu ao sumo sacerdote Melquisedeque. E Jesus Cristo vem da tribo de Judá e não de Levi. E ele é sumo sacerdote da ordem de Melquisedeque. Agora eu quero dizer uma outra coisa para você. Dízimo não é para Deus. O dízimo é para casa e Deus não precisa de nada. Quem precisa dar o dízimo sou eu para ser salvo da ganância.
para ser salvo do medo da desgraça, para ser salvo da preocupação com a minha vida. Nós precisamos ser salvos disso também. Ora, se eu não posso viver com 400 reais, vou viver com 360? E, pois é, você não vai viver com 360. É 400 o salário mínimo? Hein? 400? Então, 46, 400 e pouco. Mas isso não dá para viver. Não dá mesmo, não. Mas Dona Consuelo dos Santos, lá no Rio de Janeiro, ela ainda fazia assim, ia lá no banco e pedia ao homem do caixa que lhe desse do seu salário mínimo notas novas, que não tivessem dobras. E ela botava no envelope as notas novas, sem nenhuma dobra. Isso é dela. E essa mulher simples viveu, porque Deus cuidava dela em tudo. E ela era presenteadora. Gostava de dar presente. Eu não sei de onde ela achava aquele dinheiro para dar presente. Mas a minha esposa ganhou alguns presentes dela. Havia uma senhora aqui na nossa igreja chamada Isabel Pontes. E não havia mês, quando as minhas crianças eram pequenas, que ela não levasse lá na minha casa. Um pedaço, uma quantidade de mortadela. Pão. Às vezes um pedaço de queijo. Eu dizia, irmã Isabel... Nós temos, irmã Isabel. Ela disse, você quer me deixar, Deus me abençoar pelo privilégio de poder lhe dar isto? Diga, então, fica com Deus. Quando a irmã Isabel morreu, ainda deixou na conta um dinheirinho, não foi, Bárbara? É, meus irmãos, nós precisamos ser tratados pelo Senhor. Agora vamos começar aqui a falar um pouquinho, eu vou falar bem rapidinho sobre a raiz das boas obras. Ô Sandro, você está fugindo de mim, hein? Eu vou te pegar depois. Eu disse para minha mulher que eu disse, ele não me disse aonde é o negócio e ele sumiu. E eu vou pegar o Sandro hoje. Se eu vir lá na frente, eu vou dizer para ele, vai, cara, você não foge de mim não que eu te pego. Ou fazei, vamos ler juntos? Ou fazei a árvore boa e o seu fruto bom, ou a árvore má e o seu fruto mau, porque pelo fruto se conhece a árvore. Ô Pai querido, dá-nos a graça de ver essa realidade espiritual nas nossas vidas. Glorifica o Senhor Jesus Cristo em nós e através de nós. Nós te pedimos em seu nome. Amém. A criança é um serzinho curioso e bisbilhoteiro. Indaga acerca de tudo e tudo quer saber. Essa curiosidade é fruto de sua potencialidade racional e de sua ignorância constitucional.
O bebê nasce com 100% de potência para conhecer e 0% de conhecimento atualizado. Ele tem um potencial cognitivo integral, mas também total ausência de informação. Além do que, é rebelde. É interessante você notar o seguinte: como foi que Deus fez Adão? A Bíblia diz no Salmo 8 que ele fez Adão um pouco menor do que Deus. De glória e de honra o coroou, um pouco menor. Adão foi feito um ser extremamente poderoso. A capacidade neuronial de Adão era fantástica. Ele não tinha laptop, ele não tinha dicionário, ele não tinha nenhum papel. Ele deu nome a tudo que existe nesse universo aí de animais e plantas e tal, foi dando nomes. Ele tinha ido e dava uma vez e não apagava. Nós temos muita capacidade, mas infelizmente, por algumas razões, essa capacidade ficou encapsulada. Se eu pegar uma pessoa e levá-la dentro de uma sala e colocar 1000 objetos diferentes dentro daquela sala e deixá-la lá por 10 ou 15 minutos, você vai observar tudo que está aqui. Você guarda bem o que está tudo aqui, você olha bem essas coisas. E colocar essa pessoa depois num... sair dali, vamos conversar, o que é que você viu? Elas, nessa quantidade de objetos, 1000 objetos, elas podem dar até 200, 300 objetos, 30% dos objetos que estavam lá, ela pode lembrar-se. Se passar uma hora, isso aí cai para 15%. E se passar um dia, isso aí cai para menos de 5%. Mas se eu levar essa pessoa para uma hipnose, ela vai dizer todos os objetos que estavam lá. Porque nós temos uma visão retentiva, ela pega tudo. Ficou gravado. Quando Deus fez o homem, fez para que ele tivesse uma memória muito privilegiada e tivesse todo... Infelizmente, por causa do pecado, Deus encapsulou este ser humano. Então a criança nasce com uma potencialidade muito grande, mas com atualização zero. Ela nasce com potencial, mas sem atualização. Ato e potência são dois fundamentos filosóficos para o desenvolvimento do ser. A semente, como semente, é um ato em si mesmo, embora seja, ao mesmo tempo, a potência de uma árvore. Uma criança que em sua infância se sentara numa semente de carvalho pode dizer aos 80 anos de sua existência que estivera sentada no cume daquele carvalho enorme, conquanto estivesse apenas sentada sobre a potência seminal, esteve assentada no cimo daquela árvore atual. Vamos ver se eu explico. O bebezinho, eu botei ele em cima de uma semente de carvalho. No dia que ele esteve sentado naquela semente de carvalho, ele tinha 10 meses. Aos 80 anos, ele pode dizer assim: eu já estive em cima desse carvalho. O carvalho está enorme, tem 80 anos. E ele diz: eu já estive no cimo desse carvalho. Como? Eu já estive na potência dele e não na atualização dele.
Aquela semente era uma potência. Esse carvalho hoje é uma atualização daquela potência. Ele se tornou uma coisa atual. Mas ele já estivera sentado em cima dessa. Ele disse assim: eu já estive no cime dessa potência, dessa coisa. Aí alguém pergunta: ah, você subiu nessa? Não. Eu estive quando ele estava embaixo. Todos nós nascemos potencialmente racionais, mas nem todos conseguem desenvolver o potencial da sua racionalidade. Há muita gente que vem ao mundo sem as condições para dilatar a sua capacidade intelectual e por isso mesmo não alcança um bom alargamento de suas potencialidades racionais. Tem potência de conhecimento, sem, contudo, as propriedades de atualização. Há muito gênio que se perdeu aí na história. Pessoas com uma grande potencialidade, mas não teve como desenvolver. Não teve escolas, não teve... tem pessoas que... Eu me lembro de um professor que tinha no Colégio Batista, professor Gondar. Ele tocava qualquer instrumento musical. De sopro, de corda, de percussão, inventava instrumento. Ele não sabia o que era dó e ré. O que me dá dó neste homem é que ele não sabia nada. Você viu que eu fiz um trocadilho bonito aqui? Que me dá dó. Agora, se aquele homem tivesse desenvolvido aquela capacidade dele, ele fazia ele ia para o centro da praça no Rio de Janeiro, apanhava a garrafa de Coca-Cola e fazia um instrumento musical e tocava pam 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 pam. Pegava um serrote de serrar, viu? Entortava o serrote aqui, botava uma corda aqui, fazia um meio violino da nota só. Aí com... Ele pegava uma folha, botava na boca e... Fazia tudo com aquela, um potencial fantástico. E era professor de matemática. Você imaginou aquele homem sendo desenvolvido com aquela potencialidade artística dele num grande... Mas nasceu lá no interior do estado do Rio, num lugar, não teve... Não, foi grande só em matemática, porque teve condição, mas o cara era genial. E quantos artistas nós teríamos aqui, vamos dizer assim, Rafael, pintor, quantos Van Gogh, o Van Gogh é até mais fácil de ser. A Dani está aí? Não está. Cristina está aí? Também não está. As artistas não estão hoje aí, para rir da minha cara. A potência cognitiva foi invadida pelo desejo teomaníaco de ser como Deus, e a alternativa para essa decisão foi o fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal. Nós, como descendentes de Adão, nascemos com a potencialidade do conhecimento do bem e do mal. E a atualização dessa potência é o desejo de ser absoluto e onipotente como Deus. Todos nós ficamos invadidos por um veneno, por uma doença.
um gene foi colocado ali dentro da nossa molécula. É de grandeza. O que é transgênico? O que é uma coisa transgênica? Deixa eu ver se tem algum agricultor aqui. O que é uma semente transgênica? Você pega um gene de uma planta ou de um animal, ou biológica, e coloca ali naquele gene daquela planta. Não é isso, Eli? Ó, eu tenho um agrônomo aqui e ele está lá quietinho, sem querer explicar. Sabe o que Satanás fez? Ele pôs um gene na molécula do homem, de Adão. Esse gene é o desejo de ser como Deus. E isso engrandece o ser humano. Nós queremos ser grandes, nós queremos ser importantes. E o desejo pelo conhecimento do bem e do mal nos faz pessoas manipuladoras nesse processo. A potência. O ser humano tem potência para o conhecimento do bem e do mal. Não obstante, não tem as condições primárias para ser bom como Deus. Ele perdeu essa condição. Vamos ver o que Jesus disse para aquele moço de qualidades que chegou para ele, dizendo, chamando o bom mestre. Jesus respondeu-lhe: Jesus, por que me chamas bom? Ninguém é bom senão um que é Deus. Marcos 10, 18. Só Deus é essencialmente bom. Quando o moço chegou para Jesus e disse, bom mestre, Jesus quis dizer assim, você está me enxergando como Deus? Você está me vendo como Deus? Porque só Deus é bom. Não existe ninguém bom neste mundo. Mas não existe ninguém bom nesse mundo? Não existe. Nós temos uma bondade condicional. Nós temos uma bondade condicionada pelo conhecimento do bem e do mal. Mas não essencialmente bom. Bom é só Deus. Deus não tem esquizofrenia. Deus não tem divisão. Ele não muda de opinião. A bondade humana é relativa ao seu egoísmo intrínseco. O que apelidamos de bom na esfera humana depende do que nos interessa no momento ou das contingências emocionais da nossa psique. Um sádico pode dizer que bom é fazer alguém sofrer, enquanto um masoquista consegue ver na sua dor algo de bom para ele. Victor Hugo dizia que é muito agradável praticar uma boa ação que desagrada alguém de quem não gostamos. Você vê que coisa mais? Eu vou fazer um bem só para fazer essa pessoa sofrer. Muitas vezes a gente faz coisas boas para uma pessoa que não gostamos, mas tem outros interesses por trás. Aliás, é até bom contar aquela história do cara que casou-se. Eu já contei aqui, mas o cara era um empresário americano muito rico. Casou com uma moça muito bonita, um modelo, e eles viviam muito bem, muito agradável e tal. E ela teve o primeiro filho lá pelos 3 anos de casados e pegou um pouquinho de quilos a mais. Aí logo em seguida ela teve um segundo filho e aumentou mais uns 2 números no seu manequim. E no terceiro filho, então, ela já ficou
um pouquinho roliça. E ele começou a meter a boca. E quanto mais ele metia a boca nela, mais ela engordava. Aí ele disse, iam fazer 10 anos de casados. Ele foi a um psiquiatra e disse, doutor, eu preciso fazer alguma coisa para minha mulher sofrer. Porque faz 10 anos que nós estamos casados e eu casei com um manequim e eu hoje estou vivendo com um rodeiro. E eu quero fazê-la sofrer no meu... Quando fizer 10 anos, eu quero me separar. E o psiquiatra disse, quanto tempo faz? Está faltando 100 dias. Ele disse, então vamos fazer 100 dias de paraíso para ela. Você vai ser o melhor marido do mundo para ela. Você vai fazer só o que agrada a ela. Tudo que for bom. Você vai ser o... Ela vai ser sua musa inspiradora, sua deusa. Você vai fazer tudo o que ela quiser. E quando for no centésimo dia, você vai dizer para ela assim, olha, infelizmente não deu certo. Eu fiz tudo, mas não deu certo. Ela que viveu 100 dias de paraíso vai sofrer que faz pena. Ele achou a ideia boa, que é isso aqui. Vamos fazer para fazer o outro sofrer com aquela bondade. Aí vamos lá. E aí ele começou. Primeiro dia já trouxe uma bandeja com chocolate e coisa na cama, serviu a mulher e foi, e passeia e joia, e vão para o Caribe, e vão para não sei para onde, e viaja, e foi a mulher. No dia que completou, ia completar os 100 dias, o médico ligou para ele e disse, e aí rapaz, é hoje o dia. Ele dizia, dia de quê, doutor? O dia que nós combinamos, você tá louco. Agora que eu tenho mulher, você vai querer acabar meu casamento? Seria bom que a gente pudesse fazer uma vingança assim, né? Onde é que eu tô? Por causa do pecado, o gênero adâmico tornou-se mau por natureza. Se Jesus disse que ninguém é bom, então temos que admitir com clareza que todos nós nascemos neste mundo, que todos nós, ao nascermos neste mundo, já somos maus por índole. Mateus 7:11 diz, ora, se vós, que sois maus, sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos, quanto mais vosso Pai, que está nos céus, dará boas coisas aos que lhe pedirem. Duas coisas que me chamam a atenção aqui nesse texto. Vós que sois maus. Jesus entende da natureza humana. Ele está dizendo, se vós que sois maus, sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos, quanto mais o vosso Pai, quer dizer que Deus é pai de gente má? Mesmo aqueles que vão se tornar bons pela graça de Deus, continuam sendo maus. Porque esta é uma das formas de você continuar dependendo. Porque senão você vai ficar muito arrogante com a sua presumível bondade. É bom que a gente nunca se esqueça que somos pecadores e que dependemos da graça de Deus. Senão ninguém aguenta o ser humano. Jesus afirmou que somos maus, mesmo assim... Sabemos dar boas dádivas de acordo com as nossas conveniências. Então, como vamos compartilhar essa maldade inerente do ser humano com a bondade humanista aparente, que serve apenas para agradar as pessoas em suas preferências egoístas? Como é isto? Pais maus dando boas dádivas aos filhos? Como pode uma fonte de água salobra
jorrar ao mesmo tempo água doce? Como pode? Parece incoerência falar de gente má dando coisas boas, uma vez que a Bíblia mostra a frutificação da espécie como uma questão essencial da sua natureza. Mateus 7, 17 e 18. Assim, toda árvore boa produz bons frutos, porém a árvore má produz frutos maus. Não pode a árvore boa produzir frutos maus, nem a árvore má produzir frutos bons. Se não pode, como é que pode? Se não pode uma árvore má produzir bons frutos, como pode uma árvore má dar boas dádivas? É possível esta incoerência? Precisamos primeiro analisar a questão da bondade constitucional e da bondade condicional. Depois vamos analisar os frutos e as dádivas. A bondade humana é uma afeição relacional, relativa e condicional, enquanto que a bondade divina é inerente ao seu ser, totalmente absoluta e incondicional. Só Deus é bom em essência e realmente bondoso em sua manifestação. Tiago 1,17. Toda boa dádiva e todo dom perfeito são lá do alto, descendo do Pai das luzes, em quem não pode existir variação ou sombra de mudança. Abba é invariavelmente bom, até mesmo quando nos pune. Ele sempre será bom. O pai que ama corrige o filho. Aquela correção para nós, a nosso ver, é dolorida, magoa, mas é bom, porque é feito com amor. Deixa eu dizer uma coisa para você. A educação atual é uma educação perversa, muito perversa, porque não há limite para os filhos. Nós estamos formando monstros, verdadeiros déspotas, dando tudo a eles e deixando eles fazerem tudo. Isto é fruto de uma mentalidade humanista extremamente perversa. Se você não corrigir seu filho em amor, eu não estou falando se você castigar seu filho, mas se você não corrigir seu filho, você é pior do que o diabo. É duro? É duro. Seu filho não pode ser criado sem limites, sem correções. Bendito o tempo da palmatória e da cinta ou da vara no traseiro desses indomáveis rebeldes. Bendito o tempo. Mas isto aqui, para esta educação que está sendo propalada por muitos, é considerado uma coisa absurda, e esse homem é louco, e esse homem, eu não estou falando de desancar o seu filho, mas dar limite aos seus filhos. Então vou aproveitar para dizer o seguinte, e aqui eu tenho casos, muitos casos, que foram feitos assim. Seu filho precisa saber o que deve e o que não deve fazer. Então você tem que primeiro instruir a criança no caminho. Instrução leva tempo. Segunda coisa, você tem que admoestar quando a criança desobedece. Admoestação é uma coisa que envolve relacionamento. E a terceira coisa, você precisa corrigir. E eu quero falar sobre correção aqui rapidinho.
A correção deve ser feita fora dos olhos de qualquer outra pessoa. A correção deve ser feita com paciência. A correção deve ser feita em amor. Lá no quarto, você leva a criança, fala com ela, fecha a porta e com lágrimas nos seus olhos, porque quem corrige chora como o que é corrigido. Sofre como aquele que está sendo corrigido. Você dá 3 ou 4 varadas no traseiro dele e enquanto ele estiver chorando, você fica ali do lado. E quando ele terminar de chorar, você abraça e você beija e você ora com ele e você diz: papai ou mamãe fez isso porque ama você. E você vai corrigir muito poucas vezes. Talvez 3, 4, no máximo 5 vezes. Porque ele vai saber que ele sempre vai ser instruído, sempre vai ser admoestado e a terceira vez ele vai ser corrigido. E na hora da correção, ele sabe que a correção vem, mas ela vem com amor. E se fizer isto, são poucas as vezes. Agora, se ficar naquele negócio de estresse, e o animalzinho que foi criado é brabo e não quer ir pro banho, e a mãe, vocês vão ficar louco, enlouquecendo todo mundo. Deus é bom, e o fruto ou o resultado do seu ser é a sua bondade imutável. Ele é intrinsecamente bom, e as suas dádivas são boas, inclusive quando aos nossos olhos elas se parecem más. A justiça divina é boa e perfeita, ainda que nos conduza ao inferno. Deus é tão justo quanto bom, tanto na salvação do pecador, como na condenação do incrédulo. Ele é bom em abençoar o indigno com a sua graça, e bom em condenar o arrogante com a sua justiça. Quando as pessoas estiverem lá no inferno, elas vão dizer assim: Deus foi justo e bom em me mandar para cá. E as pessoas vão estar lá no céu e vão dizer assim: Deus foi justo e gracioso em me mandar para cá. Foi a bondade e a justiça e a graça de Deus que me trouxe para cá. A bondade divina é inerente ao ser absolutamente bondoso. Jean-Jacques Rousseau afirmou em seu racionalismo: tudo é bom ao sair das mãos do Criador. Tudo degenera nas mãos dos homens. Como a árvore boa só pode produzir frutos bons, assim toda bondade essencial só pode advir de uma fonte essencialmente boa. Só Deus é bom, e só Ele pode produzir boas obras. Nós, homens naturais, não podemos produzir boas obras. Não existe boas obras sem a vida de Deus em nós. Existem obras de justiça própria, obras humanas, que podem ser com boas dádivas, mas não produzida pela a vida do homem. A raça humana contaminada pelo pecado pode até dar boas dádivas uns aos outros, segundo os seus interesses, mas jamais produzirá boas obras de si mesmo. Todas as coisas que Deus fez são coisas boas por causa dos meus desejos egoístas. Eu posso dar as coisas boas de Deus para alguém que eu quero como meu troféu e dentro dos meus proveitos pessoais. Essa é uma bondade conveniente aos meus objetivos egocêntricos ou individualistas.
eu encontro uma pessoa com fome e dou para ele um cacho de banana para ele comer. A banana é boa, ela vem de Deus, tudo que vem de Deus é bom. Até o veneno das árvores é boa para curar algumas coisas que são curadas só com veneno. Eu dou para ele, como um ato de bondade humana, para aliviar a minha culpa, para resolver alguns dos meus problemas. Um estudo feito nos Estados Unidos, as grandes fortunas que deixam bolsas de estudos para alunos que constroem edifícios, um estudo feito demonstrou que aquelas grandes importâncias são dadas para acalmar o coração do homem, a fim de que ele se sinta como uma pessoa dadivosa que está fazendo o bem para a humanidade e possa cobrir o déficit de culpa por ele ser um arrogante. Isso foi um estudo demonstrado por John Piper, num dos seus livros, que vem de uma pesquisa que é dinheiro dado para acalmar a alma em agonia. A coisa é boa, mas é boa por uma causa. Eu estou fazendo para poder me aliviar da minha culpa. E por aí vai, né? Eu faço. Deus é bom, essencialmente, somente Ele produz boas obras e boas dádivas. O ser humano é mau por causa do pecado, por isso mesmo ele não pode produzir boas obras, ainda que possa dar boas dádivas, segundo os seus desejos e méritos. Bertolt Brecht insistiu: ai de nós que tentamos edificar os alicerces da bondade. Nós mesmos não conseguimos ser bons. Tentamos construir os alicerces da bondade, mas nós mesmos não conseguimos ser bons. Por favor, entenda dar e produzir. O dar é uma coisa externa, o produzir é uma coisa de dentro, da natureza. Você já viu uma mãe que diz assim para o filho: eu te carreguei 9 meses na barriga. Já ouviu alguma falar assim? Já? E você, seu ingrato? Eu, ou um pai que diz assim: eu lhe dei tudo para você estudar, paguei, e você, o que você me deu em troca? Vocês já ouviram algum pai falar isso? É só contrariar a vontade. E aí você vê subir um ser monstro de dentro do vulcão. Uma pessoa má sabe dar boas dádivas, mas não pode produzir boas obras. A árvore que desencadeou o pecado foi do conhecimento do bem e do mal. O pecador sabe distinguir entre o bem e o mal e sabe dar coisas boas e más aos outros, só não tem capacidade de produzir as boas obras, porquanto só Deus é bom. Vamos ler Lucas 6:44. Porquanto cada árvore é conhecida pelo seu próprio fruto. Porque não se colhem figos de espinheiros, nem dos abrolhos se vidimam uvas. Eu não gosto de árvore de Natal, exatamente uma das razões é esta. Porque lá no Piauí, nós não tínhamos árvores de Natal de pinheiro, mas fazia de pereiro.
na época do Natal, lá na igreja, arrancava um pereiro e botava lá no chão lá. E não tinha maçã no Piauí. E nem pera. E os americanos arranjavam um jeito de trazer de avião aquelas maçãs e botava naquele... Mas a gente não podia encostar para comer uma maçã daquela. Ela era árvore proibida. Então estava lá o pereiro com maçãs, com peras, e a gente com vontade de comer uma maçã e pera, porque menino do interior nunca tinha visto maçã. Eles não penduravam nem uma goiaba, ou botava aquelas árvores, aquelas flores, aquelas árvores, aqueles frutos diferentes. E ficava olhando à vontade. Como será o gosto dessa bicha aí? Eu acho que foi assim que Eva caiu na história. Mas ela não produzia, porque se ela produzisse aqueles frutos, nós plantaríamos lá no quintal de casa e íamos comer. Ela não produzia, só dava. Dava bom fruto. Mas essas dádivas boas são dádivas de controlar a pessoa. Eu vou dar um presente para você. Você é meu amado. Você é querido, eu vou lhe dar um presente. E aí eu dou um presente para ele e ele fica meu amigo. E aí eu vou controlar ele com moeda de afetividade. Mas no dia que ele me der um coice, ele deixa de ser meu amigo. E aí eu vou contar para todo mundo que eu fiz isso com ele, papapá, e ele virou as costas para mim. Então, é boa dádiva isso? É boa dádiva. É bom, é boas obras? Isso é boa obra? Não, não é boa obra. Foi uma boa dádiva, mas não é uma boa obra. Eu nunca consegui produzir uma boa obra. As boas obras só podem ser produzidas por Deus. Adão foi feito bom pelo seu Criador, mas se tornou uma pessoa perversa em consequência do pecado. A raça adâmica é maligna em sua natureza pecadora, por isso tem que ser desconstruída pela cruz de Cristo Jesus, a fim de ser reconstruída na ressurreição de Jesus Cristo em novidade de vida. Vamos ler o texto que está nos apanhando, que é Mateus 12:33. Ou fazei a árvore boa e seu fruto bom, ou árvore má e seu fruto mau, porque pelo fruto se conhece a árvore. Sem a desconstrução do velho Adão, não haverá o novo homem produzindo frutos bons. Não haverá a produção dos frutos bons. Haverá, talvez, algumas dádivas boas. O Senhor Jesus foi categórico com o cultivo do seu horto espiritual. Para ele não há a menor alternativa em tratar da velha natureza. Veja o que Jesus diz em Mateus 15:13. Toda planta que meu Pai Celestial não plantou será arrancada. A tiririca precisa ser erradicada do nosso jardim, assim como a natureza maligna do pecado necessita ser extraída de nossa vida com Deus. Sem a morte do velho homem, não é possível o nascimento do novo homem. Entre a lagarta e a borboleta, há uma metamorfose. Mas entre o velho homem e o novo homem, há uma morte. Houve uma morte. E essa morte é real. É real. Não é um negócio só na cabeça. O pastor Florentino
Eu estava vindo com a minha esposa, o pastor Abuchaim, uma mensagem dele, contando a história do pastor Florentino, lá da Bahia. É um homem que era um pistoleiro, se tornou matador lá, e muitos fazendeiros usaram o Florentino como... E um dia ele se tornou religioso, se tornou membro de uma igreja, mas não era nascido de novo, era membro da igreja. Passou a ter certos atos comportamentais corretos. As pessoas mudam dentro de algumas formas, mas a graça de Deus, que é a graça da boa obra, aquele que começou a boa obra em vós, há de completá-la até o dia de Cristo Jesus, transformou o Florentino em uma nova criatura. Que você pode ser um velho homem no mundo e um velho homem na igreja. Lá o velho homem do mundo, ele é desbragado. E o velho homem da igreja é contido. Ele é contido. Lá ele é solto. Aqui ele é amarrado. Mas ele passou por uma experiência de morte com Cristo. E um dia, eles estavam conversando lá com os pastores, e sobre alguns assuntos da palavra, e ele dizia assim: mas a Bíblia diz isto assim, assim, assim. E o cara disse assim: você é um quadrado. Porque o Florentino é um homem ignorante. Mas para você ser filho de Deus, você não precisa ser formado, nem ter curso de doutor. Para você ser filho de Deus, basta que você passe pela experiência da morte e ressurreição com Cristo. Aí você fica filho dele. Florentino é um homem simples. Ele diz: mas você é um quadrado. Ele disse que abaixou a cabeça ali, ficou olhando, e levantou a cabeça e disse: é verdade. Eu sou um quadrado. Você está vendo esse cubo aqui? Ele não rola. Agora vocês são uma pelota. Vocês vivem para lá e para cá. Você vive igual biruta, para todo lado, rolando. E quando rola para baixo, sai para todo quanto é buraco. Agora aqui o quadrado fica. Aí o pastor Abuchaim diz: isso é a revelação do Espírito Santo para um homem tão rude, mostrando que ele tem firmeza. Agora nós temos aí muitos cardápios para fazer com que nós nos sintamos à vontade com o nosso velho homem, mas sem nenhuma experiência real com Deus. João Batista sabia muito bem como resolver esse quesito procedente da agricultura edênica. Ora, se o problema encontra-se na radícula da planta, consecutivamente, basta cortá-la bem na sua raiz para sanar o problema. É o que diz Mateus 3:11. Já está posto o machado à raiz das árvores. Toda árvore, pois, que não produz bom fruto, é cortada e lançada no fogo. Onde é que está o machado? O Nilson, que não é aqui da nossa igreja, porque nós tivemos que cortar a árvore que estava na frente da nossa casa. Eu telefonei para o Sidney, que é da SEMA, é aqui da nossa igreja, e disse: Nilson, a árvore está com muitas manchas brancas, é uma espatódia grande, ela está com muitas manchas, e tem um cupinzeiro lá em cima. Esse cupinzeiro daqui a pouco vai fazer um desordem aqui na minha casa. Você podia dar uma chegada lá? E ele foi. Depois ele me ligou e disse: ó, pastor, eu tenho duas notícias, uma boa e uma ruim. Qual é que você quer? Ah, vai logo a boa. A boa que não é cupinzeiro, é o povo chama arapuá. Mas na verdade é irapuá.
É um arapuá que está lá em cima. Eu digo, oh, que bom, a gente vai comer o melzinho. Mas a segunda é que sua árvore está oca. E um vento desses aí vai lhe dar um prejuízo daquele. Está toda oca. Por isso que ela está com aquelas manchas brancas. Então nós entramos com um pedido na prefeitura e eles foram lá cortar. Cortaram bem baixinho. Bem baixinho. Mas já começou a brotar. E o Nilson me contou que a dele teve também que cortar, está brotando. Estava oca, mas está brotando, porque não cortou na raiz. Agora, quando corta na raiz, não tem jeito, não brota mais. Aonde foi que João Batista botou o machado? O velho homem jamais produzirá boas obras. O adâmico é desprovido de frutos sadios de benignidade. Nunca compare os seus frutos de bondade com os frutos de seres, de outros seres humanos, mas com o fruto da videira verdadeira. Neste caso, nenhum fruto humano é bom em essência. Se eu pensar assim no Fernandinho Beiramar, eu vou dizer assim, o Fernandinho faz umas coisas erradas, ele é preposto da turma grande lá do... Aquele juiz que está lá em Ponta Porã, que mora dentro do fórum, que dorme lá dentro do fórum, que come lá dentro, que sai, quando sai é com carro blindado, porque ele já condenou um bocado de gente alta a pagar contas. Ele já tem mais de 900 anos de condenação de gente alta. E estão pagando 300 mil reais para matá-lo hoje. E ele fica lá dentro do fórum. E ele condenou uma turma grande aí, isso aí lá, rodando na internet. Condenou uma turma grande aí que está ligada ao Fernandinho Beiramar, que faz muitas bondades nas favelas. Dinheiro branco, dinheiro de mão branca, que faz uma bênção nas favelas. Ajudam, creches, ajudam. São atos de bondade para aquelas pessoas. Dão comida, dão isso, dão aquilo. Mas quando você se compara com essas bondades, essas bondades feitas assim, com a bondade da videira verdadeira, o fruto da videira nós não produzimos. Você sabe que um dia teve um cara aqui em Londrina que queria botar um dinheiro na nossa conta aqui na igreja e mandou uma senhora da sociedade aqui dizer, olha, nós vamos botar o dinheiro na conta. Eu disse para aquela senhora, se puser, nós devolvemos. Porque era o bicheiro da cidade. Eles querem botar rabo preso na vida de muita gente. Atos de bondade. As boas obras na espécie humana dependem da poda radical e de sua enxertia na videira verdadeira. O que foi que Jesus disse no capítulo 15, verso 5 de João? Eu sou a videira, vós os ramos. Quem permanece em mim e eu nele, esse produz muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Quem é que pode fazer? Ninguém. E o que é que pode fazer? Nada sem ele. De bom, não tem jeito. Só Deus é realmente bom, e somente o ser humano enxertado em Cristo será capaz de frutificar as boas obras divinas. O primeiro homem, Adão, foi crucificado no último Adão. Cristo Jesus, lá na cruz,
E nós também fomos crucificados juntamente com ele. O segundo homem, Jesus Cristo, nos deu a sua vida na ressurreição dentre os mortos para produzirmos as boas obras que o Pai preparou desde a eternidade a fim de andarmos nelas. Efésios 2:10, pois somos feituras dele, criados em Cristo Jesus para as boas obras, as quais Deus de antemão preparou para que andássemos nelas. Eu fui gerado em Adão, você foi gerado em Adão, nós fomos gerados em Adão e caminhamos com a natureza de Adão. Aí Deus colocou o seu filho na mulher. Por que não do homem? Porque quem transmite a pecaminosidade é o homem. Por um homem entrou o pecado no mundo, e pelo pecado entrou a morte. Assim a morte passou a todos os homens, porque todos pecaram. Mas da semente da mulher, Deus colocou o seu esperma no óvulo de Dona Eva, de Dona Maria. O óvulo de Deus, o esperma de Deus no óvulo da mulher, gerou Jesus, que se tornou o último Adão na cruz. De Adão, e nós viemos, adõezinhos adâmicos, cheios de Adão, cheios de eu, cheios de dádivas para conquistar as pessoas, dádivas boas, mas não de boas obras. Deus colocou Jesus. Jesus era sem pecado, porque ele não era do esperma humano, mas ele era do óvulo da mulher. Eu outro dia fiquei perguntando ao Senhor, mas Senhor, mas por que que a mulher tinha que vazar sangue todo mês? No período de fertilidade dela, por que que a mulher tem que derramar sangue todo mês? Por que que o nome homem em hebraico é Ish? E o nome mulher em hebraico é Isha. Sha em hebraico, professor Maurício, é útero. Isha é homem com útero. Homem com útero foi preservado para poder receber. E você, Senhor, por que isso? E eu ficava cá com os meus botões. Um dia eu estava lendo um teólogo antigo. E ele disse assim, ah, eu digo, agora eu entendi. O derramamento do sangue da mulher é uma espécie de sacrifício de sangue mensal. Quando o óvulo vai ser derramado, posto em produção, é como se fosse uma espécie de purificação pelo sangue. Diga, ah, então Deus tem razão, sem derramamento de sangue não há perdão de pecados. Então, não é que a mulher não tenha pecado, ela é pecadora tanto quanto o homem, mas ela não transmite o pecado. Porque se ela transmitisse o pecado, Jesus Cristo nasceria pecador. Mas ele nasceu sem pecado. Ele tinha o esperma de Deus no óvulo da mulher. E houve um momento que ele se tornou o último Adão. Por que que ele se tornou o último Adão? Porque ele recebeu todos os pecados dos Adões, de toda a natureza Adão, ali na cruz. Ele é o último Adão. E na ressurreição, ele é o segundo homem. Uma segunda raça. Eu estava em Adão, vim em Adão até a cruz. Quando eu entrei com Adão na cruz, eu entrei em Cristo, ele me atraiu a ele, me fez morrer nele, me ressuscitou em novidade de vida. Em Cristo eu sou uma nova criatura. Se alguém está em Cristo, nova
criação é. Então ele diz, criados em Cristo Jesus para as boas obras, as quais Deus de antemão preparou para que andássemos nela. Aonde estão as boas obras? Em Cristo, a raiz de Deus. A raiz que vai produzir boas obras é Cristo. Nós damos boas dádivas, nós não produzimos boas obras. Mas em Cristo, sim, há boas obras. E agora, o homem natural pratica as boas, as obras de justiça própria. E às vezes, estas aparecem enfeitadas de boas dádivas. Entretanto, só o homem espiritual, nascido de novo pela graça em Cristo, pode produzir as boas obras provenientes da natureza de Deus. A árvore boa produz bons frutos. Mas a árvore boa é Cristo vivendo em nós. Assim, a nova criatura deve ser vista sempre produzindo boas obras, mas nunca produzirá as boas obras para ser vista. Este é um dos sinais de autenticidade das boas obras, que nunca pode ser desconsiderado. Mateus 5,16. Assim brilhe também a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem a vosso Pai que está nos céus. A glória pertence somente ao Pai. Aleluia, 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 amém. E você produz? Não, mas as suas boas obras não são contabilizadas para a sua salvação, porque você não foi salvo pelas suas boas obras, mas você foi salvo pela graça de Deus em Cristo Jesus para produzir boas obras em Cristo. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também, gratuitamente, o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone fax 0-operadora 43-3322-3037 ou pelo e-mail com@palavradacruz.com.br. Visite-nos também pelo site www.palavradacruz.com.br. Graça e paz.